Alô, galera do YouTube, bom demais da conta, feliz aço estar com vocês aí. Pra mim é um prazer estar aqui do lado do seu Carlos, meu pai, virá de Rondônia. Tem uma segunda diferenciada, vou mandar pra vocês aí o telefone, vocês vão ver. Aprende a cantar, viu, gente, com meu pai aqui, com meu pai tá na segunda. Até eu tô aprendendo com ele, bicho, dá uma segunda boa demais. Vamos lá, telefone mudo. O copinho de café tá do lado ali. Eu quero que risco meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone não pode chamar. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua poça quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai riscar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Valeu, gente, aquele abraço, curte aí, bom demais.